Salve, salve, tropa! Hoje vamos trazer aqui o que alguns rappers falaram sobre Chamuel e Johnny, essa confusão toda que rolou, né? Então fica até o final também que eu vou dar minha opinião. É bagulho importante, certo? Então vamos direto aqui ao ponto. Cara, a confusão foi mais ou menos o seguinte: eu vou colocar um trecho da confusão aqui. Não dá pra ver muita coisa, porque o vídeo tá meio que embaraçado. Parece que a confusão em si, o vídeo gravado que tem é depois da discussão, quando começaram a enfim. Falar sobre isso e aquilo, beleza? Mas pega a visão do trechinho, não esquece de deixar o like. Outra, quer fechar a divulgação aqui no canal? Chama no e-mail charles.590@hotmail.com pra ficar por dentro de tudo, valeu? Então, só pega a visão. Aí, cola com nós, a gente tá brigando. Alevinho está ali. Breno está. Você tá tratando com o que? Com o Chamuel? Com o Chamuel. Abaixa aí pra todo mundo. A plateia sair aí. Nossa, o Johnny tá puto, parça. Tavinho tá ali no meio também. Prado tá lá e falando com todo mundo. Só ano que vem, hein? Aí, família, mas com respeito aí, parça. Por favor, aí, mano. É humildade mesmo. Ajuda nós aí, família. Ajuda nós aí. Ajuda nós aí. Os MC tá passando aí, velho. Não é pra dar causada, não, velho. Aí teve o pronunciamento do Johnny e do Chamuel, né? Vou colocar aqui na sequência pra você pegar a visão. Chega o homem, tá ligado? Mas aí a marca calma. Aí, ó. Tava suave no meu canto, ver vagabundo querer pular, querer me agredir no bagulho doido aí, entendeu? A família aí de um certo, uma pessoa não, aí. Tava junto, velho. A tropa toda aí, tá vagabundo querendo pular. Se precisar fazer o lá, o tá B.O., aí, vamos ó. Junto. Tá aí. Mas se nós pega, nós é errado, nós é bar. Tá aí, ó. Aí, pra quem não tá entendendo o que eu tô falando, vou resumir. Amigo, já tem três, acabou o evento, nós tava conversando, eu, minha mulher. Mas aí, Levinsky, quem chama ele vai ter duas vagas? Não, Levinsky não, peraí. Não, né? Eu, minha mulher, a não, Sofia, não, pai. Que tinha mais uns. Escreveu com o pessoal, nós tava então, resenhando. Falou que ele é 5 minutos antes, o Dubai não, tinha passado não, por mim, me encarando os caras feios, eu fui dar um salve nele. Pra ver se tinha algum problema, entendeu? Não, foi ver se tinha algum problema. Ele falou que não tinha problema nenhum e pai tinha um da hora legal. Quando acabou o bagulho da batalha que o JP foi campeão, veio passar por mim. O pai do delineado, esse tal desse Dubai, ele é a mãe dele. Tá ligado, minha tropa? Aí, eu tô conversando assim, pai vinha o delineado passando assim, mirando meio tchum. Aí eu olhei assim, quando eu olhei pro outro lado, eu vi um reflexo. Só tirei, tropa. Quando eu tirei, era o soco do pai do Chamuel passando. Já fui pegar. Aí já veio Deus e o mundo me agarrando. Aí vem a mãe dele e como? Me deu uma unhadona e fez esse arranhão aqui na minha cara. Tá ligado, minha tropa? E no resumo do bagulho, tamo em SP e vamos resolver esse bagulho aí hoje. Aí o Johnny passou a transparência aqui, tá ligado? Bom dia não, papo legal. Vou falar pra vocês exatamente o que aconteceu no Teatro do A ontem. Um evento que fui pra rimar, fui covardemente agredido pelas costas pela família do Chamuel. O pai dele pelas costas, que me dá um soco. A mãe dele se aproveitou, deu um tapa no meu rosto e arranhou meu pescoço. Enquanto a galera segurava a mão dele. Irmão esse que 5 minutos antes eu chamei pra conversar. Eu e ele, frente a frente, perguntei se o mano estava com algum problema comigo. O mesmo disse que não. Seguiu o meu caminho e ele o dele. Porém, quando eu estava com a minha mulher e meus amigos conversando, distraído, eles agiram pelas costas. O pai dele empurrou a Andy em diversos momentos, tentando me acertar. Hoje tudo passou dos limites. Eu cansei dos bagulho que acontece, todo mundo se fazer de pão. Passa pano pra gente de mau caráter, eu sempre fico como errado, porque o pretão aqui sempre é um malvadão e arruma briga com todo mundo. A diferença é que Sato agem pelas costas, eu só dou o papo reto. Em 11 anos de batalha eu nunca vi isso acontecer, mas não vai ficar assim, tá ligado? Ele falou, pior que se fosse ao contrário, essa hora eu já estaria cancelado. Só dizendo que esse é um assunto que já nasceu morto, e que enquanto ele fala por aí que tá com um arranhão no pescoço, a minha mãe tá de olho roxo, parça. Já faz um ano que em todo podcast que esse cara vai, em todo story que ele faz, em toda batalha que ele colhe, ele insiste em me ameaçar, insiste em mentir sobre mim e falar coisas que só existem na cabeça dele. Até então suave. Ontem rolou o Interestadual da Aldeia, pra quem não sabe. O evento tava lindo, lindo, lindo. E ele ficava o tempo inteiro encarando minha irmã
encarando minha mãe, encarando meu pai, encarando meu irmão, encarando minha família, mano, invadindo nosso espaço. A gente respeitou o espaço dele, ficamos longe o tempo todo, cada um no seu quadrado. Até o momento que o Dubai foi no banheiro, meu irmão foi no banheiro, ele ficou esperando na porta do banheiro e perguntou: e aí, tem algum problema comigo? Vamos resolver agora? Meu irmão falou: irmão, não tenho problema nenhum com você, a gente tá no nosso espaço, você tá no seu. Até então suave, a gente ficou no nosso espaço e a minha irmã ouviu ele falar com a mulher dele uma hora: ah, vamos lá passar pra incomodar, vamos lá passar pra incomodar. Pra quem não sabe, foi a hora que ele passou pra tirar foto, a gente tava lá do lado e ele passou olhando pra gente, como sempre faz e como fez o evento inteiro. O vídeo tá acabando. Peraí, eu quero começar. O Tapete tinha sido campeão e tava dando discurso. Todos os MCs estavam na frente do palco. O único que não tava era ele, que tava esperando a gente na saída, parça. Na saída do evento, meu irmão e eu tava passando, ele começou a encarar a gente. E assim que meu irmão olhou de volta, ele começou a gritar: e aí, cara, e aí, seu viado? Vamos resolver essa porra? A gente ignorou e tava indo embora. Meu pai viu e foi tirar satisfação com ele. E mano, se fosse alguém gritando com meu filho no lugar de trabalho dele, eu faria exatamente a mesma coisa. Até então, ele não encostou no Johnny, não teve agressão de nenhum lado. E quando alguém chegou pra separar, o Johnny viu a oportunidade, deu a volta na pessoa e acertou meu pai por trás. A primeira agressão foi dele e ele que deu o primeiro soco, certo? É importante contextualizar isso, já que ele tá mentindo no story como ele sempre fez. A mulher dele começou a ir pra cima logo em seguida e foi só por isso que a minha mãe e a minha irmã se meteram na briga. E se ele tá com a unha arranhada é porque alguém tentou separar a briga, porque alguém tentou apartar, porque ele que bateu primeiro, ele que começou com a briga e ele que começou com tudo isso. Dito isso, desculpas à Batalha da Aldeia por tudo que aconteceu no evento, quero contextualizar e deixar bem claro que foi a minha última batalha, porque a partir do momento que o beat acaba e a batalha continua, não é mais batalha pra mim. Muita gente falou nos comentários, a maioria dos MCs meio que apareceram pra dizer que a história não foi bem assim, né? E teve outros que, tipo, disseram o seguinte, né? Que apoiaram o Chamuel, enfim, muito mais. E o Chamuel disse que as únicas pessoas que estavam eram a Sofia e mais outro MC que eu não me recordo agora. E daí a própria Sofia tinha falado que não foi isso que aconteceu. Mas enfim, pega a sua visão. Então, cara, o Fael, muita gente falou, na verdade, né, sobre o assunto. Fael falou o seguinte: gosto muito dos dois, mas as duas histórias estão fora de contexto. Eu queria que você tivesse resolvido nesse evento e infelizmente terminou dessa forma, tá ligado? O JP falou: as deram, foi assim que não chamou. Pega a visão, mano, tá ligado? A Sofia MC falou: meio delicado falar dessa forma, não foi isso que aconteceu. Acho que tem que existir uma troca de ideia maior para esclarecer a situação. O MC Sabor: não foi bem assim. Devilzinho: a história tá realmente mal contada, precisa de explicação, não pra mim, pro público mesmo, o negócio tem que ser bem explicado. Porque um post parece que uma pessoa acreditou 4, isso é complicado em vários sentidos, né? O Andrade: não foi assim, mano, tá ligado? Enfim, a Devilzinho também falou: o negócio tem que ser resolvido, são dois polos e duas histórias, mas o evento foi uma correria, isso tá estranho, tá tudo estranho. Faltou explicação para os fatos, pois quem estava lá não entendeu e viu coisas acontecendo de forma picotada, sacou? E cara, muita gente falando aqui, tá ligado? O Yuri Bitkong, eu não tava, então acho que qual forma de expressão poderia me ajudar a argumentar mais fora isso. Não acho palavras para descrever o que eu penso, porque eu não consigo pensar em algo de tamanha importância para um discernimento de questões de qual eu não estava. o Yuri é da zoeira, né, mano? Nossa, que é foda. Então, tipo assim, cara, muita gente falou aqui, alguns MCs se pronunciaram sobre a situação. O próprio Magrão também foi um cara que falou, sacou? O Chamuel teve esse pronunciamento dele e teve o pronunciamento também do Johnny, sacou? E eu vou mostrar aqui tudinho pra vocês também, aqui é o Magrão, ó. Aí chamou, conta direito a história, porque não foi bem assim não, mano, tá ligado? Além do pronunciamento, né, ele falou assim, ó: eu jamais vou reforçar esse estereótipo de que todo favelado é agressivo. Eu venho de lá e desde sempre a educação foi muito presente dentro da minha casa. Dito isso, nem eu e muito menos meus pais agrediram alguém. Já faz um ano que você me persegue sem motivo algum. Para de usar a cultura pra justificar seu ego. Ninguém tem culpa da sua inveja, né? E daí ele botou: minha avó tem 70 anos e foi pela primeira vez me assistir a rimar. Como eu vou explicar pra ela que o nosso troféu foi esse? Sacou? Tipo, deu uma confusão ali, né? É importante ressaltar que, exceto Sofia e Grafite, todo mundo que estava comentando não estava lá no momento que tudo aconteceu. Nesse momento específico eu também não estava, mas o lado da minha família sempre vai ser o meu lado. Dito isso, nunca precisei surfar nesse tipo de assunto e também não vai ser agora. Que bom que guardaram as pedras durante anos pra me acertar. A única vez que respondi. Outro que se pronunciou foi o Lino. Ele falou: sabe o pior dessa história? Se você não vai lá e posta uma história defendendo dos lados e não faz um comentário no post do cara dizendo não foi bem assim, o outro lado te considera vira casaca. Todo mundo falando não foi bem assim não, mas por que ninguém fala o que realmente aconteceu pra todo mundo entender a situação e resolver da melhor forma possível? Por isso eu nem me informo nesses bagulho, gosto muito dos dois, mas pra mim ninguém tá certo. E a real é que tem gente que gosta de se fuzuê todo. Uma pena que não perceberam que quem perde é a cultura, que sempre pegou a união. O que vocês acham dessa parada toda, tropa? Deixa nos comentários e vamos conversar sobre.